adianta nesse aí, porque esse aí é essa que você tem. Ah, não? Ih, então no outro, outro menos ainda, porque o outro ainda é menor. O outro ainda é menor. Eu fico segurando igual a roupa. Igual a roupa Vika. A Vika é mais fininha, ela é do tamanho da minha mão. Só que ela também fica assim, ó. Ela tá aqui por causa do couro. É, ela tem que ser. Porque a Lobster ela cabe nessa aí, então tem um copo um pouco maior. A Lobster ela tem, ó. Mas nessa aqui é menor, do mais uma, né? Eu achei que a sua fosse que entrar. Achei que a sua fosse menor. Ah, boa! Pra que defender o Constantão? Pra que defender gastar essa energia se o Constantão tá? Filha da puta! Caralho! Traz merda! É que gastar energia, você pode forçar um bolo. Eita porra! Caralho! Tudo bem? O chute? Não, o chute foi de bom tempo, não. Pula! Pula! Ai, caralho, me desculpa a barriga nu? Zero! Barriga de tanquinho? Ah! Substituição, tô passando. Entendeu?